Olá, a paz de Cristo esteja com você, meu irmão e minha irmã. Seja bem-vindo ao canal Adorável Deus. Eu sou Ivanete Borges. O salmo de hoje é o Salmo 46. Este salmo é um hino de louvor pela vitória do povo de Deus contra um inimigo forte e poderoso que não conseguiu destruir a cidade santa. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, iluminai nossa mente com a luz do céu. Renovai todos os obstáculos que possam existir em nós e que nos impedem de caminhar na luz. Enche-nos de esperança renovada. Fortalecei-nos para que possamos permanecer firmes na verdade de Cristo. Ajudai-nos a usar com sabedoria os dons recebidos para a honra e glória de Deus. Amém. Coloquemos neste momento nossos pedidos nas mãos de Deus. Ó Deus, que dispuseste salvar-nos pelos sofrimentos do vosso Filho, ajudai-nos a suportar os nossos sofrimentos com a paciência e a resignação, da qual o bom Jesus deu tão grandes exemplos. E fazei que, em todas as nossas aflições, da alma e do corpo, repitamos com fé e submissão as palavras que Ele nos dirigiu em sua dolorosa agonia. Meu Pai, que não seja feita a minha vontade, mas a vossa. Amém. Ao mestre de canto dos filhos de Coré, cântico para a voz de soprano. Deus é nosso refúgio e nossa força. Mostrou-se nosso amparo nas tribulações. Por isso, a terra pode tremer, nada tememos. As próprias montanhas podem se afundar nos mares. Ainda que as águas tumultuem e estuem e venham abalar os montes, está conosco o Senhor dos Exércitos. Nosso protetor é o Deus de Jacó. Os braços de um rio alegram a cidade de Deus, o santuário do Altíssimo. Deus está no seu centro. Ela é inabalável. Desde o amanhecer, já Deus lhe vem em socorro. Agitaram-se as nações, vacilaram os reinos, apenas ressoou sua voz, tremeu a terra. Está conosco o Senhor dos Exércitos, nosso protetor é o Deus de Jacó. Vinde admirar as obras do Senhor, os prodígios que Ele fez sobre a terra. Reprimiu as guerras em toda a extensão da terra. Partiu os arcos. Quebrou as lanças. Queimou os escudos. Parai, disse ele, e reconhecei que sou Deus, que domino sobre as nações e sobre toda a terra. Está conosco o Senhor dos Exércitos. Nosso protetor é o Deus de Jacó. Amém. Meu irmão e minha irmã, este salmo enfatiza a confiança do povo de Israel na proteção divina.
nos transmite a sempre confiar em Deus. Não importa a dificuldade de nossa vida e nem as circunstâncias. Recebemos graças e livramento constantemente, de várias maneiras. Devemos, assim, prontamente e diariamente agradecer a Deus, nosso Senhor. Vamos agora, neste momento, rezarmos a oração súplica ardente aos santos anjos. Deus uno e trino, onipotente e eterno, antes de recorrermos aos vossos servos, os santos anjos, prostramo-nos na vossa presença e vos adoramos, Pai, Filho e Espírito Santo. Bendito e louvado sejais por toda a eternidade. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, que tudo quanto por vós foi criado, vos adore, vos ame e permaneça no vosso serviço. E vós, Maria, Rainha de todos os anjos, aceitai benignamente as súplicas que dirigimos aos vossos servos. Apresentai-as ao Altíssimo, vós que sois a medianeira de todas as graças e a onipotência suplicante, a fim de obtermos graças, salvação e auxílio. Poderosos santos anjos, que por Deus vos fostes concedidos para nossa proteção e auxílio, em nome da Santíssima Trindade, nós vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, pelo poderosíssimo nome de Jesus, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, por todas as chagas do nosso Senhor Jesus Cristo, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, por todos os martírios de nosso Senhor Jesus Cristo, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela palavra santa de Deus, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pelo coração de nosso Senhor Jesus Cristo, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, em nome do amor que Deus tem por nós, pobres, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, em nome da fidelidade de Deus por nós, pobres, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, em nome da misericórdia de Deus por nós, pobres, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, em nome de Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, em nome de Maria, Vossa Rainha do céu e da terra, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, pela vossa própria bem-aventurança, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela vossa própria fidelidade, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela vossa luta na defesa do reino de Deus, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, protegei-nos com o vosso escudo, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, salvai-nos sob o manto protetor de Maria, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, iluminai-nos com a vossa luz, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, guardai-nos no coração de Maria,
Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, confiai-nos às mãos de Maria. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, mostrai-nos o caminho que conduz à porta da vida, o coração aberto de nosso Senhor. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, guiai-nos com segurança à casa do Pai Celestial. Vinde depressa, socorrei-nos. Todos vós, nove coros dos Espíritos bem-aventurados, vinde depressa, socorrei-nos. Anjos da vida, vinde depressa, socorrei-nos. Anjos do Verbo de Deus, vinde depressa, socorrei-nos. Anjos do amor, vinde depressa, socorrei-nos. Nossos companheiros especiais, enviados por Deus, vinde depressa, socorrei-nos. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. Porque o sangue preciosíssimo de nosso Senhor e Rei clama que venhais em auxílio a nós, pobres. Insistentemente suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. Porque o coração de nosso Senhor e Rei clama que venhais em auxílio a nós, pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Porque o coração imaculado de Maria, Virgem Puríssima e Vossa Rainha, clama que venhais em auxílio a nós, pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigada por sua presença. Espero que tenha gostado da oração de hoje. Se gostou, deixa seu like aqui no canal. Estará nos ajudando. Senhor, esteja comigo à minha frente para me guiar, ao meu lado para me acompanhar, atrás de mim para me proteger e acima de mim para me abençoar. Amém. Nos reunimos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fiquem com Deus. Até o próximo desafio.